Em tempos de angústia, a Bíblia nos ensina que devemos viver o presente com um pé fincado no passado e outro pé fincado no futuro. Aquele pé fincado no passado não nos deixa esquecer o quanto o Senhor foi socorro presente na hora da angústia. O pé que está fincado no futuro nos dá esperança que esse mesmo Deus que nos sustentou e nos sustenta, nos sustentará. Viver em tempos de crise é viver na certeza de que a graça vem desde os nossos antepassados, passa por nós e estará conosco também no nosso futuro. Então fica firme, o Senhor está cuidando. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você e nunca te esqueceu, Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você tá aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. E onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você tá aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. E onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme, não. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar.